que só o dinheiro por haver só o caminho da vida. Amém. Ele sabe, sabe. De o que? Muita gente está vendo de aterro, um que se agueja. Rávar pedi, para que pare de morrer por estar virado. Porque ele foi da mãe de gelar que ele já tem. Mecha com Sadi que ele me zoou na tarde. Eu já thank you.
Thank you.